Fala galera, beleza? Vai aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. Galera, hoje eu tô aqui com a... Eu gosto de chamar isso aqui de chicota, galera. Galera, se liga só. Tava passando aqui, eu escutei pedidos de ajuda aqui. E olha só quem tá ali. O SCP, o Sorveteiro, a Slendrina e também os Cartoon Cat. Pelo menos dá pra gente ver ali. Só que... tem alguma coisa rolando lá em cima, a gente vai ter que descobrir o que que é. Eu vou tentar passar aqui, eu não sei se vai dar bom. Vai, vai, vai. Não deu bom não, não deu bom não. Calma. Calma. Pegamos, pegamos, pegamos isso. Beleza. Ó, vou tentar subir, eu vou tentar subir. Não, não, não. Toma, Zelandida, toma. Beleza. Nossa senhora. Ih, ali em cima tem mais! Sai, sai! Caramba, ali em cima tem mais, velho! Olha, eu acho que é um SCP! Sai, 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 sai! Tô vendo, tô vendo. Aqui é a chicota. Galera, essa chica aqui, ela é um pouquinho mais bombada do que a chica normal, ó. Ela é um pouquinho mais forte, então o bagulho aqui é louco. Ó, ó o Cartoon Mouse. O Cartoon Mouse é bonzinho. Nossa senhora, ele é dentro da mão. Sai fora, Dogon. Calma. Ó, ali em cima tem mais. Tem mais. Beleza, pegamos aqui. Vou continuar. Meu Deus! Olha o blusão! Sai! Aqui esse míssil! Não, não! Vai voar pra lá, aqui esse míssil. Ó, o Cartoon Cat não morreu não, cara! Tô! Joguei o Blue pra longe! Toma, Blue! Sai fora! Isso! Meu Deus! How's Larry? Scary Larry! Pois, Nenê, tu tá aqui ainda! Sai daqui! Ó, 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 ó o Dead Mom Lag. Tava sumidão, irmão. Olha, tá todo mundo ali, velho. Dos... do Pop Playtime, nossa. Isso. Já joguei ele aí embaixo. Boa, boa. É pra cá, é pra cá. Ah! É o laranja. Toma, laranja. O Blue voltou. Toma, Blue. Beleza. O laranja já tava escondido aqui, galera. Calma. Toma, Blue! Cadê? Eles voltaram! Aqui voltou! Nossa. Não, não, não! Sai! Já é o filhote do Blue aqui! Então vem, garoto! Sai pra lá, rapaz! Já joga aí pra lá! Boa, boa! Onde é o caminho agora, galera? Acho que o caminho é pra cá, ó. Ó, o Red aí, o Red tá ali, ó. Ó, o Red tá parado, o Red tá parado, vai pegar ele. Não. Ué? Por que o Red não quer brigar? Ué? Toma, Red. Toma, meu garoto. Ó, quem chegou aqui? Nossa senhora, pega eles. Não, não, não. Quem é esse louco aqui? Quem é o capitão? Sai! Ô, Bambam, sai pra lá! Calma, isso. Pegou, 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 pegou. Vou continuar subindo. Vai pra lá. Jogou pra lá. Meu Deus, tem outro aqui. A Bambalina. Sai, Bambalina. Toma. Toma. Olha! Não, não pega. Eu vou cair, eu vou cair, eu vou cair. Não, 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 não. Então vem, então vem, então vem. Vem. Vem, blusão. Vem agora, Red. Vem, Red. Vem, Red. Vem. Vem, Bambam gigante. Vem, capitão. Eu não sei nem quem é esse cara. Bambam. Bambam Nightmare. Sai. Toma. Não. Não. Sai. Bambalina. Bambalina versus Toy Chica. Chicota. E o gordão. Já tomou o ano reto. Sai! Vem, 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 vem! O que vocês estão aprontando aqui nesse... nesse lugar abandonado, hein? Eu vou descobrir! Nossa, a gente destruiu todo mundo! Olha o Red ali! O Red resolveu vir pra briga! Mas primeiro deixa eu pegar aqui o Green! Eu não consigo bater no Red! Sai, Red! Corre, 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 corre! Sobe! Beleza! Tem alguma coisa aqui, deixa eu ver.
Meu Deus do céu, tá vindo a bomba. Nossa, sai, Red! Nossa. Tá me batendo, né? Meu Deus! Bambalina, tu é chata demais! Toma! Toma, tu não é a braba? Toma! Toma esse reto aí pra ficar esperta! Tem mais alguém pra cá? A gente vai pra onde agora? Tem que procurar aqui, que eu não tô achando lugar nenhum. Cadê a saída? Vai, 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 vai! É ali, é ali, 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 ali! Opa! Opa! Vem, vem, doidão! Vem! Meu Deus, olha o bonde vindo! Não, não! Sai! É o Jason! Pegou isso aqui. Meu Deus do céu! Michael Myers, Jason, Megan! Toma! Isso! Ninguém segura nós! Aqui é o bonde! É o bonde da chicota! Isso! Ih, tá vindo mais Megan! Toma! Eu sou maior que ela! Nossa, tá apanhando, Chica! Meu Deus, tem outro! Tem outro Jason aqui! Toma! Tem mais vindo! Não vai acabar nunca! Toma! Opa! Era, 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 era! Não! Não vai me jogar lá embaixo, não! Toma no pé do ouvido! Pegamos, pegamos, pegamos. E agora, e agora, e agora? Caraca. Dá pra pular aqui, dá. Acho que dá pra gente dar a volta deles aqui, hein. Vamos dar a volta deles, calma. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui dá pra passar, velho. Aqui também dá. Que ele viu, gente? Sim. Eu quero let Mary. Eu quero let normal. Sai, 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 sai. Toma. Tomou. E vai dormir. Corre, corre. E aí, bonde? Tá nervoso aí, cara? Eles estão ali. Tem mais aqui, cara. Sai, sai, sai. Não, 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 não. Vai, Chica. Boa. Bota pra dormir. Entra luba, rapaz. Entra aqui que é violento. Já era, já era, já era, já era. Já era. Peguei. Pronto, galera. Tá aí, peguei. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Não tem mais ninguém. E olha só quem é, galera. Eles tinham pegado os Bendy Rockstar Animatronic. Não, os Bendy Animatronic. Caramba, tinha mais um aqui. E galera, tá aí. Então conseguimos salvar aqui todos os Bendy Animatronics com a chicota super fat aqui no GTA V. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Um abraço, até a próxima. E vamos ver quem deixa o comentário no próximo vídeo. Falou! Bora, galera. Bora meter o pé que eu vou dar suporte pra vocês, hein. Tamo junto, hein. Bora descer aqui. Vamos lá. Paraquedas, hein. Todo mundo de paraquedas. Vamos lá, vou pegar a bicicleta aqui. Falou! Bom, galera, vamos ver quem deixou então um comentário no nosso vídeo passado. E foi ele. O Miguel Ângelo foi o primeiro, Matheus Ribeiro o segundo, Matheus Aparecido o terceiro. Junto deles aí o Hiro Gustavo e um user que não deixou o nome, beleza? O Ícaro já deixou de novo ali, não precisa deixar duas vezes, cara, só deixar uma vez já tá o bastante, já ajuda bastante. O Moondrop, o Michel Teixeira, o Alisson, o Boni, o Hiro Gustavo, o Vini, o Miguel Gamer e também a Thaís Silva, galera. Beleza? O Dinoplay, salve Dinoplay! A Maria e o FF Carum, salve meu parceiro. Careca Júnior, o Gamer Gui e também o nosso cheiroso. E mais aí o user que não deixou o nome dele.
Bom, galera, se você quiser aparecer sempre no final dos meus vídeos aqui, eu falando o seu nome, é só você deixar um comentário, um like, um favorito nos meus vídeos, que eu vou estar sempre lendo quando eu for gravar o vídeo inédito, tá? Então, quando eu gravo o vídeo ali, eu venho aqui e olho os comentários e vejo quem deixou. Então, se você quiser aparecer, é só deixar aquele salve maroto, um like, um favorito nesse vídeo aqui, que eu vou estar falando seu nome no próximo vídeo, beleza? Um abraço, tamo junto e fala.